Nunca mais para a vasica. Tá, não, não, esqueceste o rastro. Não, não, esquecemos. A imunidade já dá para esquecer. Mais duas. Porque esta pessoa mais sobre cima. Não, um por cima. Outro no fim? Não, a gente tem que ter uma meia. Qual meia? A meia é os pacuetas, está surdo. A gente mete uma entrada, mete os versos, sim, mete uma, mete as pacuetas e mete uma para o céu. Vai passar a noite sobre a marcha. Oh, não, não, eu não preciso ser marchas daqui até amanhã, faz só uma marcha de um minuto. A gente mete esta num intervalo. Arranja uma para o princípio, mete esta num intervalo e arranja uma para o fim. Tens de ter um intervalo. Come on.